executivo da Abrazel Rio de Janeiro. Eu estive em Paraty convidando os empresários para eles se organizarem para criar o quê? Uma gastronomia sustentável, valorizar o alimento seguro, né? Pensar na população como um todo. E hoje, no lançamento do Brasil Sabor, que está acontecendo em 2 mil restaurantes nos 27 estados, Paraty está presente com 8 restaurantes aqui no Museu da Arte Moderna, mostrando o que há de melhor na sua gastronomia. Sou Paulo César, do restaurante Casa do Fogo, em Paraty. Atualmente sou o presidente da regional Paraty, da Abrazel. Né? E a importância desse evento que nós estamos participando aqui hoje é dessa articulação, de vir o pessoal de Paraty, né, para sair na mídia, nos sites, nos jornais, tem jornalistas aqui. E eu estou achando legal a união que está tendo o pessoal de Paraty, tanto é que está representando um terço dos restaurantes que estão aqui hoje. São 29, só de Paraty tem 8. Está trazendo uma gastronomia sustentável, né? De Paraty, os produtos locais, os pescadores, dos produtores de grãos de lá, banana. Eu acho isso muito legal, porque a gente está começando um trabalho agora, espero que dê muito resultado. Meu nome é Ana Bueno, sou do Banana da Terra, de Paraty, e participo desse movimento da gastronomia sustentável porque eu acho que é muito importante a gente se unir entre o grupo de restaurantes e procurar os melhores, o que a gente tem de melhores produtos na cidade. Então a gente vai encontrar isso com os produtores locais. É uma oportunidade para a gente estar num movimento de sustentabilidade, nesse momento que o nosso planeta pede isso, e eu acho que a gente tem que estar consciente e participando. E é uma maneira da gente ajudar os agricultores e eles também ajudar a gente. Está acontecendo nesse momento essa reunião, essa união dos restaurantes, e a Abrazel está fazendo também parte desse processo, porque conseguiu aí agregar uma série de restaurantes que estão juntos nesse mesmo ideal. Eu acho que daqui para frente a gente só pode melhorar com isso tudo. Muito bacana. Eu sou do Bistrô Alquimia dos Sabores, em Paraty, e hoje estou participando do Sabor de 2010 da Abrazel, aqui no Rio de Janeiro, no MAM, e venho dizer a todos que da grande importância o que vem a ser a gastronomia sustentável hoje em dia, né? E acredito que todos devam começar a participar em Paraty também, para também, vamos assim, ter um conhecimento maior sobre os produtos que estão sendo vendidos, haver uma procura maior, uma compra maior, também ajuda aos produtores, né? E, bom, é só isso. Eu sou Juliana Frateschi, do Bistrô Brasil. Eu estou aqui no evento da Abrazel, que está acontecendo aqui no MAM, no Rio de Janeiro. O bacana da Abrazel é que a Abrazel é uma entidade que fortalece, divulga a gastronomia sustentável e que tem tudo a ver com o trabalho que a gente já está fazendo. Tem uma equipe já de alguns restaurantes que entraram agora na Abrazel, que estão completamente voltados para a gastronomia sustentável. E isso vai desde reciclagem de lixo, coleta de óleo, enfim, é uma série de ações, são 10 ações que a gastronomia, né, são 10 leis, 10 mandamentos da gastronomia sustentável que a gente está querendo implantar em Paraty. A gente está engatinhando, está começando, mas eu acho que vai ser um negócio muito legal. A Abrazel tem um negócio de trabalhar que a gente também já tem com o produto da região, né? E é fortalecer o produtor rural, fortalecer o fornecimento desses produtores nos restaurantes. Isso tudo é um negócio que a gente está procurando fortalecer e fazer acontecer. E eu acho que é isso, tanto na gastronomia como no turismo, o mote agora é sustentabilidade mesmo, e a gente tem que correr atrás. Thank you.
minhas amigos, boa noite. Muito obrigada pela presença de vocês aqui hoje. E agradeço também para a Brasel a confiança em mim depositada para ocupar esse cargo na presidência da nossa associação aqui no Rio de Janeiro.